boninho aqui de petista. É, essa é a última parte, eu converso com os habitantes. De nada, mano. Tamo junto. Você terminou aqui. Prólogo do jogo. É, deixa eu ver aqui. Ah, eu pensei. Perdi. Velho, o problema é seu. Nossa, perdi, que ódio. Mano, eu não tanco, eu pesquisei dados de RPG, apareceu o Magazine Luiza no meu cu. No meu cu? Apareceu a Magazine Luiza.